Montando um negócio com cachorro quente gourmet. Olá, bem-vindos ao meu canal Negócio Empreendedor. Montar um negócio de cachorro quente gourmet pode ser a saída para você que está desempregado, precisando de uma renda extra, ou até mesmo estabelecer sua renda principal, pois é um negócio muito lucrativo e com baixo investimento. Se você ainda tem dúvidas, neste vídeo vou te mostrar tudo o que você precisa para montar seu negócio de cachorro quente gourmet de sucesso e lucrar muito nesta área. É um prazer enorme ter você aqui no meu canal. Eu me chamo Oziel e quero te convidar a deixar o seu like, se inscrever no nosso canal e ativar o sininho das notificações, para que você receba todos os novos vídeos que eu postar aqui. E não se esqueça de deixar o seu comentário aqui abaixo, pois é muito importante para o engajamento do vídeo. Lembrando que neste vídeo eu tenho algo muito especial para você, então fica comigo até o final e não perca nada. O mercado das lancherias gourmet está em constante crescimento, gerando lucros maiores que 2 dígitos. Então faça um plano de negócio, pois organizar os gastos é essencial para iniciar um negócio de sucesso. Verifique suas despesas iniciais e os alvarás necessários para começar. Pense no local onde irá começar e escolha locais com grande fluxo de pessoas. Se você tiver poucos recursos, comece em casa e aposte no delivery para crescer o seu negócio. Tente inovar nos sabores. Você deve focar em cachorro quente gourmet diferenciados, pois um dos fatores principais do sucesso nesta área são as novidades, acabamentos diferenciados e um sabor agradável e delicioso. Capriche no modo de embalar seu produto. Ter embalagens criativas é um ponto importante para ajudar seu negócio a crescer e divulgar sua lancheria. Muitas pessoas são atraídas pela apresentação e a imagem, então se gostarem do lanche, é cliente satisfeito e fidelizado. Sempre faça promoções especiais e ofereça um cartão fidelidade para atrair mais clientes. Tenha facilidades de pagamentos, pois poucas pessoas andam com dinheiro, por isso ofereça várias formas de pagamentos, como máquina de cartão e Pix. E se você está começando do zero, não se preocupe, todo mundo começa do zero em algum momento. Uma dica que vai lhe ajudar bastante é divulgar seu negócio. É uma grande ideia para atrair clientes, principalmente para quem quer trabalhar nesta área dos lanches gourmet. Então use as redes sociais, principalmente o Instagram, para gerar prova social da qualidade do seu produto. Isso é importantíssimo. Existe uma forma de você atrair muitos clientes rapidamente. Usar pequenos influencers da sua cidade para indicar seu negócio. É bem simples. Você pode pagar para eles divulgarem sua lancheria, ou oferecer seus lanches de graça para eles. E em troca eles vão te indicar nas suas redes sociais, mostrando a sua marca e os seus lanches para os seus seguidores. Como vimos, para montar um negócio de cachorro-quente gourmet, é necessário seguir algumas dicas para que o negócio dê certo. E o mais importante é o conhecimento, para aprender todos os segredos e ter um negócio de sucesso. Se você está começando do zero, ou quer aprimorar seus conhecimentos e se atualizar, você precisa investir em qualificação profissional, pois você precisa saber as novas técnicas, as novas tendências que estão surgindo. Então, você não pode perder esta grande oportunidade. Destaque-se dos seus concorrentes, acessando o link que deixei aqui na descrição, de um curso completo de cachorro-quente gourmet, com tudo passo a passo, para você que está iniciando do zero, ou você que precisa se aprimorar, com todos os segredos revelados, para ter um negócio de sucesso, e você sair na frente da concorrência. Acesse agora mesmo o link na descrição e garanta a sua vaga com desconto por tempo limitado. Corre e acesse antes que acabem as vagas. Então é isso, pessoal. Se você gostou do conteúdo, já deixe o seu like, inscreva-se no nosso canal, ative os sininhos das notificações, e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Assim você estará nos ajudando a expandir cada vez mais o nosso conteúdo. Para aqueles que ainda têm dúvidas, deixei o link do WhatsApp na descrição deste vídeo. Só chamar lá, ou pode me perguntar nos comentários. Por hoje é isso. Um grande abraço e que Deus os abençoe.